Diziam que o destino de Beatriz de Mendoza havia sido escrito antes mesmo de nascer. Filha de uma linhagem antiga da velha Espanha, cresceu cercada de luxo e de um silêncio cruel. Aquele tipo de silêncio que grita entre as paredes de pedra, onde cada gesto é observado e cada palavra medida. Seu pai acreditava que mulheres nasciam para adornar o nome da família, e sua mãe lhe ensinou a sorrir mesmo quando o coração doía. Beatriz aprendeu cedo a arte da obediência e também o preço dela. Casou-se aos 17, não por amor, mas por conveniência. Seu marido, um conde arrogante e sem alma, via nela apenas um símbolo de status. Quando ele morreu sem deixar herdeiros, a culpa caiu sobre ela como um fardo sagrado. Estéril, diziam, amaldiçoada. Em poucos meses, o nome Mendoza deixou de ser uma bênção e tornou-se uma sentença. Foi assim que, em uma noite fria, Beatriz foi vendida. Os criados choraram em silêncio enquanto ela era levada por mercadores que a tratavam como um objeto raro, uma moeda de troca entre reinos e interesses. Ela cruzou mares, desertos e fronteiras, sem saber ao certo para onde a levavam. Apenas que nunca mais voltaria. O sol queimava sua pele delicada. O sal do suor ardia nos olhos e o orgulho, outrora nobre, começou a desmoronar. Os dias se arrastavam em poeira e desespero, e a única coisa que restava era o som das correntes e o eco distante de uma vida que já não existia. Até que, certa tarde, o céu mudou. O horizonte, antes imóvel, se encheu de sombras em movimento. O som dos cascos quebrou o ar, seguido por gritos e flechas flamejantes. Os mercadores tentaram reagir, mas o ataque foi rápido e preciso. O cheiro de fumaça e sangue se espalhou e Beatriz, confusa, tentou correr, mas as correntes a derrubaram na areia. Quando a poeira assentou, ela viu uma figura parada diante dela. Um homem alto, com o peito nu e a pele marcada pelo sol, os cabelos longos trançados e nos olhos um silêncio ancestral. Ele não falava espanhol, mas algo no olhar dele dizia mais do que qualquer palavra. O nome dele era Kael, um guerreiro apache, conhecido entre os seus como aquele que caminha entre mundos. Os outros queriam deixá-la ali, acreditando que uma mulher branca só traria má sorte. Mas Kael olhou para ela e disse, na língua de seu povo, ninguém é deixado para morrer sob o mesmo céu. E a levou. Beatriz não sabia se devia temer ou agradecer, mas pela primeira vez em muito tempo, alguém a havia escolhido. Não por poder, nem por beleza, mas por compaixão. Os dias seguintes foram duros. Ela mal conseguia acompanhar o ritmo da tribo, tropeçava nas pedras, queimava-se ao sol. À noite, o frio cortava como lâminas, e o silêncio do deserto parecia engolir tudo. Kael a observava de longe, com paciência de quem entende o peso do exílio. Aos poucos, começou a lhe mostrar o caminho da água, a reconhecer as constelações, a ouvir o canto do vento. Ele lhe ensinou que o deserto não é vazio, apenas fala baixo. E Beatriz, que até então só conhecia o mundo dourado das paredes e das regras, começou a ouvir. Com o tempo, aprendeu a falar algumas palavras na língua dele. Aprendeu a moer ervas, a costurar peles, a rir novamente. As mulheres da tribo a acolheram com curiosidade, depois com ternura. Ela, em troca, ensinou-as a preparar ungüentos e curativos, a costurar com delicadeza, a ver beleza nos pequenos gestos. O acampamento, antes desconfiado, começou a mudar. E Kael, que sempre fora um homem de poucas palavras, começou a mudar também. Havia algo em Beatriz que o desarmava, uma doçura que nem o fogo da guerra podia consumir. Mas o amor entre eles cresceu em silêncio. Nenhum deles ousava nomeá-lo, porque sabiam que o mundo não permitiria. À noite, porém, quando as estrelas se refletiam nos olhos dela, Kael sentia algo que ultrapassava a carne. Uma conexão antiga, como se suas almas já tivessem se encontrado em outra vida. E em uma dessas noites, quando o vento soprou quente e o fogo do acampamento dançava, ele tocou o rosto dela e disse: "O deserto nunca mente. Ele só devolve o que é verdadeiro. Eles se tornaram inseparáveis." Kael a ensinou a cavalgar e Beatriz lhe ensinou a ler algumas palavras.
Ele lhe mostrou o significado das marcas no céu, e ela lhe contou histórias sobre mares que ele nunca veria. Juntos, criaram um idioma próprio, feito de olhares e silêncios. Por um tempo, o mundo pareceu distante. O deserto, cruel e vasto, tornou-se um lar, mas a paz é uma chama frágil. Um dia, o horizonte trouxe poeira, e com ela, soldados. O exército espanhol havia descoberto o acampamento e vinha para reivindicar o que era seu. Kael sabia que a batalha seria perdida, mas recusou-se a fugir. "Eles me tirarão tudo", disse ele, "menos a honra de lutar por quem amo." Beatriz chorou, implorou, mas ele apenas sorriu. "O vento vai soprar quando tudo acabar. Siga-o. Ele sempre leva de volta ao coração." Anos se passaram, e com eles, as marcas do tempo gravaram-se na alma de Beatriz como cicatrizes invisíveis. Ela nunca mais voltou à Espanha. A terra que um dia chamara de lar tornara-se um eco distante, uma lembrança abafada pelo som do vento que dançava entre as dunas. Passava os dias vagando pelo deserto, com os pés descalços e os olhos perdidos no horizonte, como se buscasse algo que o tempo não pôde apagar. Alguns viajantes afirmavam tê-la visto. Uma mulher de cabelos dourados queimados pelo sol, vestida com um tecido simples, mas com a postura de uma rainha. Falava pouco, às vezes em espanhol, às vezes na língua dos Apache, como se as duas línguas se fundissem em preces ao vento. Diziam que conversava com o deserto, que se ajoelhava sobre a areia quente e sussurrava nomes, promessas, lembranças. Às vezes, ficava horas em silêncio, como se escutasse uma voz que só ela podia ouvir. Os homens que a cruzavam nas rotas comerciais contavam histórias diferentes. Uns diziam que ela estava amaldiçoada, vagando até o fim dos tempos. Outros acreditavam que se tornara uma espécie de guardiã das almas caídas, protegendo os viajantes perdidos nas tempestades de areia. Mas entre os povos nativos, os anciãos contavam outra versão, mais antiga, mais profunda. Falavam de um amor que ultrapassou a vida e a morte. Contavam que, nas noites em que o vento sopra quente e o céu se cobre de estrelas, o deserto ganha uma estranha melodia. É um som leve, quase imperceptível, risadas, passos na areia, o eco distante de duas vozes misturadas. Um murmúrio em duas línguas esquecidas, carregando o som da saudade e da eternidade. Os mais velhos juravam que era Beatriz e Kael, que suas almas nunca se separaram, condenadas ou abençoadas, a vagar entre as dunas, lembrando ao mundo que o amor verdadeiro não conquista a guerra. Ele não a vence, ele a transforma. Transforma o ódio em memória, a dor em canção e o deserto em altar. E dizem que, quando a lua cheia cobre as areias de prata, pode-se ver duas silhuetas caminhando lado a lado, como sombras unidas pelo destino, uma nobre e um guerreiro. O vento os chama pelo nome, e o deserto, em silêncio, guarda a história deles para sempre.